walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Bom dia, gurizada! Tudo bem com vocês? Vou dar uma rampeada aí hoje, gurizada. O barulho tá porque eu tô com a porta aberta, tudo aberto. Não tá erguendo poeira, tá meio úmido agora de manhã. Daí dá pra deixar aberto. Esses filme aqui, ele me atrapalha demais. Essas coisas que meus olhos, sei lá, que acho que tem. Se eu ficar forçando demais, focando num lugar só, ele cansa, começa a embaçar. Embaçar não, né? Embaralhar as vistas. Parece que tem sujeira no olho. Daí eu abri. Tô tentando não estragar a trena do mano, do tratorista. Não gravei ontem, gurizada. Mas ó, foi cortada a banca lá, tirei mais uma parte. E tamo, comecei a cortar aqui já, dessa parte aqui. Daí eu, hoje é sexta-feira, 31, último dia do ano. Daí eu vim sozinho aqui pra fazer essa rampa aqui. Sozinho, ninguém pra olhar, é complicado. Pra quem tem prática é uma coisa, agora pra quem não tem prática fazer. Vou mostrar pra vocês o que eu reclamei das unhas. Vou deixar, vou colocar um pedestalzinho ali fora. Olha o tipo da unha, galera. Não sei se vai dar pra perceber, mas ó, ela é curvada a ponta, ó. Então pra cortar tem que ficar mais inclinado. Daí quem que leva reto? O cara já não tem muita experiência. Os caras me fazem umas unhas desse tipo aqui, ó. Aí é pra acabar.
aqui pra vocês como é que tá ficando aqui. Não sei se vai dar pra ver aí, mas não tá dos mais retos, mas também não tá dos mais tortos. Tá bom. Gurizada, feliz ano novo. Que esse ano que que tá chegando e que seja melhor que esse, né? Isso aí foi meio complicado, essa pandemia, coisa lá, dois últimos anos, né? E todo mundo fique bem, né? Que todo mundo realize seus sonhos, tenha a oportunidade de alguma coisa melhor, um serviço melhor. E eu não sou muito homem pra essas coisas aí. Beleza, gurizada? Feliz ano novo pra todo mundo aí. Muito obrigado pelos inscritos. E quem não for inscrito, se inscreva no canal. Não vou estipular uma meta pro ano que vem, que eu não sei. Não sei ainda como é que vai o canal. Se ele vai aumentar de novo as visualizações. Antes tinha bastante visualização. Daí com esses 3 meses que eu parei ali, diminuiu um monte. Por enquanto eu não vou estipular a meta. Mas tomara que seja mais de 20. De 20 mil. E é isso aí, gurizada. Feliz ano novo a todo mundo aí. Beleza? Fiquem com Deus.